Objetos são diferentes de tipos primitivos. Por quê? Porque tipos de referência são passados por referência. O que é que são tipos primitivos em JavaScript? São todos os tipos exceto objetos. Ou seja, number, string, boolean, no undefined, symbol e begin. O que, é que são tipos de referência em JavaScript? São objetos. Então, objetos literais são objetos, funções são objetos, arrays são objetos. Então, presta atenção nesse exemplo. Se abaixo da declaração da car, eu inseri uma let name que recebe Roger. E se abaixo da name, eu inseri uma let second name que recebe o valor da name. Se eu modificar o valor da let name, ou seja, se eu inserir name recebe Z, se aqui abaixo eu inseri um console.log que no primeiro argumento recebe a string name, no segundo argumento recebe name, no terceiro argumento recebe a string second number, desculpa, second name, e no quarto argumento recebe a second name, se eu salvar, a gente vê que o valor da name é Zé e o valor da second name é Roger. Ou seja, o valor da second name ainda é Roger. Por quê? Porque quando a string foi armazenada pela second name, a second name armazenou o valor e não uma referência para o valor. Agora, com objetos, não é a mesma coisa. Eu vou comentar esse código e aqui abaixo, se eu inserir let secondCar, que recebe car, observa que isso é parecido com o que eu fiz aqui acima, mas se eu inserir car Color recebe azul. Se aqui abaixo eu inseri um console.log que recebe car.color no primeiro argumento e secondcar.color no segundo, eu vou até descer essa LetCar para ficar mais fácil de você comparar com o código comentado. E se eu salvar, a gente vê que a color do objeto da LetCar é azul, mas a Color do Second Car também é azul. Por quê? Porque, como objetos são passados por referência, quando a second car recebeu a car, a second car se tornou uma segunda referência para esse mesmo objeto que a car armazena. Ou seja, agora car e second car apontam exatamente para o mesmo objeto. Então, se second car e car apontam para esse mesmo objeto, ao invés de usar car.color recebe azul, nessa atribuição eu posso usar tanto a car quanto a second car. Então, se eu substituir essa car por second car e salvar, a gente vê que a cor do carro foi modificada para azul, sem usar car.color, que é o que o exercício pede.